No intervalo, aí eu tô aqui na quadra porque tá levemente friozinho, aqui é o lugar mais quente. Gente, se orgulhem de mim. Eu faltei aula de tarde, tipo, a última vez que eu mostrei pra vocês. Eu tava no intervalo, fiz o intervalo da aula de espanhol. Aí fui embora pra casa depois que acabou a aula. Aí eu dormi. Dormi até, tipo, umas 4. E aí depois eu ajudei os meus colegas de casa a arrumar umas coisas. Depois a gente foi pro restaurante universitário que eu mostrei. E aí eu voltei. Eu faltei aula de tarde pra dormir, dormi. E são 7h40 da noite e eu tô com sono de novo. Acho que eu vou dormir de novo. É isso. Bom dia, gente. Ontem eu dormi, era umas 9 horas da noite. E eu ainda tô com sono. Vocês botam fé? Tipo, tô muito cansada. E aí hoje eu tenho prova de espanhol. Eu achei que ia ser ontem, não foi, era hoje. É produção escrita. A gente só vai lá, a gente tem que escrever um artigo de opinião. Vou lá, vou escrever, sei lá, em 40 minutos, menos. E aí, eu não sei se eu vou ficar lá ou se eu vou embora, porque depois eu só tenho aulas 2 da tarde. E aí, tipo, se eu fico das 9 da manhã às 2 da tarde lá, ou se eu, tipo, venho pra casa dormir. Ainda não decidi. Chegando agora na Mila pra ter fechamento. Eu não sei se vocês sabem, eu já comentei aqui no canal, mas acho que nem todo mundo tem isso na cabeça. Na Unila a gente abre conteúdo novo toda semana e fecha na outra semana. Não necessariamente dura só uma semana, às vezes pode durar 2 ou pode durar mais que isso. Mas nesse caso, esse conteúdo dessa semana durou uma semana. A gente abre toda terça-feira uma situação problema nova e na outra terça a gente fecha essa situação problema e abre uma nova. Geralmente a gente faz isso em quê? Pequenos grupos, de tipo até 14 pessoas. Só que como o que tá acontecendo? Tá tendo greve no Paraná de servidores. Então não tem saletas, que são aquelas salas com mesas redondas, disponíveis. Então a gente só tinha salas grandes disponíveis. Então hoje a gente tem que fazer um fechamento com todo mundo da turma. Que inclusive foi muito estranho, porque eu não tô acostumada a ter aula com todo mundo da turma. Geralmente é tipo só 14, 15 pessoas no máximo. E aí teve esse fechamento. Cada grupo foi tipo lá na frente. E aí a gente sorteou, tipo, na hora ali, um dos temas do fechamento pra gente falar sobre. Aí o meu grupo falou sobre o cordão umbilical, não tinha muito o que falar. Eu gravei até um trechinho pra vocês verem, só pra explicar o que que tava acontecendo aí nesse take. Alô, é pro meu vlog. Ai, não, você tem que tá feio, né? Ai, não, não tá ninguém feio, tá todo mundo lindo. Eu não tenho mais força física para estar acordada. Amanhã de manhã eu tenho o BS
E aí eu vou gravar pra vocês. Tentar gravar pra vocês como é que vai ser lá na UBS, enfim. E é isso. Eu só tenho UBS, depois eu tenho aula online à tarde. E é isso. Mas, enfim. Eu não mostrei pra vocês como é que ficou o quarto, que eu falei pra vocês que eu tinha mudado. Eu acho que eu falei pra vocês. Enfim, eu só tinha um ano pra ficar no alojamento, no caso, 2 semestres. A gente tinha que se mudar depois. Aí eu já tô com a minha cama. Só que, tipo assim, eu não tenho mais nenhum outro móvel. Minhas roupas estão na mala. E aí aqui tem umas coisinhas de, tipo, maquiagem, enfim. E ali tem roupa suja, tá, tipo, tudo no chão. Eu literalmente só tenho uma cama. Mas eu acho que é isso o que mais importa. É o mais importante. Uma caminha de casal. Tem que ser de casal. É isso, vou dormir. Boa noite, até ao best. Cadê Paulinha? Vampire. Muito bonitinho, inclusive. De qual caps você seria? Okay. De qual caps você seria? Responda para o meu vlog. Caps 1, se eu não me engano, é o infantil, já não entra você. Aí eu sou uma criança. Aí tem o AD, que é álcool e drogas. Não. Aí tem o caps 2, que é de transtornos. Gente, eu fui pra Rio, acho que eu esqueci de mostrar pra vocês, mas enfim, eu fui pra Rio. Cheguei em casa, dormi. Acordei agora, só. Na verdade eu acordei, era 3h30, agora já são 4h30, só fiquei fazendo vários nada. Enfim. Eu tava mostrando isso aqui pra vocês lá no. Na UBS. E aí tem um bagulho muito legal de estratificação de risco em saúde mental. Tem os grupos, sinais, e aí estrutura. Esse aqui é do Paraná, eu acho que cada estado funciona de um jeito diferente. E aí o estudo de caso que eu tenho que fazer, eu ainda tô tentando abrir ele. Porque essa aqui é a plataforma que a gente tem, que é o SIGA, que é da universidade que eu tô. E aí, tipo, tem o estudo de caso, só que tá em Docs e eu não tô conseguindo abrir no Google Docs. E eu não tenho o pacote Office. Eu não consigo abrir essa porcaria. Eu não sei o que fazer. Aí... Gente, no, nos relacionamentos tóxicos, o manipulador ou pessoa que colocou. Mostrar pra vocês o que eu tava fazendo. Ai, tem um bicho andando aqui. Pernilongo. Eu comecei a fazer o estudo de caso. Aquela hora que eu falei pra vocês que eu não conseguia abrir. Então, aqui que tá o estudo de caso. É da matéria que a gente tem de PS, que foi que eu fui na UBS hoje. O que rola? A gente tem SUS, atenção primária, USF, UBS, enfim. Né, no semestre inteiro, aí a gente tem 5 casos, assim, sabe, fictícios, pra gente, tipo, analisar coisas que tem relacionado com o SUS. Tipo, aqui tá falando sobre portaria de política de atenção básica, aqui de princípio e diretriz do SUS, aí aqui de educação permanente em saúde,
Enfim. Estratégia de saúde da família. Não é. Confesso. Antes de começar o semestre. Porque no primeiro semestre a gente tinha uma visita na UBS. O semestre inteiro, uma visita na UBS. E eu lembro que eu fui e, tipo, foi muito bom, muito legal, adorei ir. E eu super tava animada quando eu soube que no segundo semestre a gente ia fazer 3 visitas na UBS. Confesso que depois dessa terceira visita, na real, na segunda visita eu já não odiava. Eu já não aguentava mais o SF. Não aguentava, gente. Tipo, comecei a não gostar. Aí hoje foi a última visita. E eu juro pra vocês que eu pensei, gente, eu não quero mais botar o pé numa UBS pro resto da minha vida. Porque eu já não tô aguentando mais. Sério. É muito cansativo. Tipo, tô assim, chega. Eu preciso de férias. Quero passar uns bons meses sem ver uma UBS pela minha, na minha cara, na minha frente. E outra coisa que eu queria mostrar, gente, eu preciso muito. Eu quero comprar, só que eu não tô achando. Me deem dicas. Eu quero um copinho, assim, de vidro pra eu fazer uns cafezinhos gelados. Só que eu não tô achando, eu não conseguindo achar um num preço bom. Se bem que esse aqui eu acabei de achar num preço bom. R$30. Shopee. Ó, esse aqui é bonitinho. Ah, gostei. 320ml, não é muito grande, não. Mas, enfim. Eu quero fazer nossa, muito pequeno. Meu Deus. Eu queria pra fazer uns cafezinhos gelados, assim, uma coisa estética. Eu queria um que fosse assim. Porque esse aqui tem o de 500ml, mas o preço desse negócio. Nunca que eu vou dar R$60 num copo. Eu não tô doida ainda. Mas olha só, tá vendo? Precisava de algo assim. Bom dia, gente. São 9h30 da manhã. Acordei já faz um tempinho. Fiquei no Instagram. Fiz um café. Já bebi tudo praticamente. Enfim, tá chovendo. E tá chovendo bastante até. Eu acho que vai dar umas tempestadezinhas. Adoro esse clima pra poder estudar. O que eu tenho pra estudar hoje? Hoje de manhã não tenho aula. Eu só vou ter aula à noite hoje. E à tarde eu também não vou ter aula. Eu achei que eu fosse ter, mas aí no fim vai ter estudo dirigido. E aí o que que acontece? A gente ainda tá estudando embriologia. Esse semestre foi basicamente embriologia desde janeiro, quando voltou às aulas. E aí agora a gente tá da nona semana até o nascimento. Da nona semana de gestação até o nascimento. E aí o que que eu preciso saber para essa semana? Como eu expliquei para vocês, a gente abre matéria nova toda terça, né? Então foi terça-feira que abriu isso com tudo novo. Hoje é quinta, só agora que eu vou começar a estudar. Mas eu preciso saber tudo isso até a próxima terça. No caso aqui, as questões de aprendizagem é pra gente descrever os principais eventos da nona semana até o nascimento. Calcular a data provável do parto e explicar o que é DUM, que aparentemente é a data da última menstruação. E aí definir quando que o bebê é termo, pré-termo e pós-termo. E a partir de qual semana o feto se torna uma gestação viável. E aí, essas aqui são as perguntas que eu tenho para responder até a próxima terça. Aí a gente tem algumas hipóteses que a gente cria sobre o conteúdo. Tipo assim, olha, uma das hipóteses. A partir de 25 semanas o feto já é viável a partir de tecnologia médica. É uma hipótese, então a gente tem que, depois, para a próxima terça, refutar ou confirmar essas hipóteses. E aí, para hoje, a professora também passou, tipo, uns estudos de caso. Adoro um estudo de caso na UNILA. Na verdade, não são exatamente estudos de caso, são casos clínicos para a gente estudar a partir deles. Vou mostrar para vocês. Olha só. Ai.
Primeiro, uma gestante, 24 semanas, trabalho de parto prematuro. Aí, olha, o bebê nasce pesando menos de 500 gramas. Qual a expectativa de vida de um bebê de 24 semanas com 500 gramas? Enfim, e se seria diferente com uma gestante de 30 semanas que o bebê tivesse 1,5 kg. E aí são 4. E aí eu acho que eu vou responder isso agora. E aí, tipo, com a ajuda da resposta disso aqui, eu já vou respondendo essas outras perguntas aqui. Gente, agora são 7 horas, eu tô tendo, na verdade ainda não começou, mas vai começar, reunião da Liga de Cardiologia que eu tô. Eu falei pra vocês sobre eu ter entrado nessa liga, foi... Não lembro quando, mas foi no final do semestre passado, do primeiro semestre, enfim. Aí a aula de hoje vai ser sobre cuidados pós-ressuscitação cardiopulmonar. E aí, geralmente, demora, tipo, 50 minutos por aí, enfim. Aí, já vai começar. Vai ser online. Essa semana, a gente tem, a cada 15 dias, reunião da Liga. Então, e aí, varia entre reunião presencial e reunião online. Aí, geralmente, tipo, a cada 2 reuniões online, a gente tem uma presencial. Então, fica, tipo, geralmente... uma reunião presencial por mês. E aí, tipo assim, como não é uma carga horária, algo que me demande muito, por ser uma vez a cada 15 dias, e principalmente por a gente ter bastante reuniões online, eu me inscrevi também para participar da Liga de Trauma e Emergência. E era para sair hoje, inclusive eu fui olhar isso agora, porque eu fiquei nessa dúvida. Quando que vai ser a prova e local, enfim. Mas não saiu, aparentemente. Uma das comprinhas que eu fiz e chegou essa semana. Olha só. Borboleta. Okay.